ainda ninguém me passou se está confirmado ou não, porque eles estavam esperando a notificação chegar até sexta, até a hora do treinamento ainda não tinha chego, e não sei se chegou até sexta-feira. Se não chegou até sexta-feira a notificação do clube, eu acho que não pode ter esse julgamento na terça, porque aí tem pouco tempo para haver uma defesa. Isso foi me explicado, mas eu não estou muito a par do assunto. Então eu não posso opinar muito, mas vamos ver. Se for terça-feira, a gente vai lá. O presidente já falou que vai comigo, que eu vou também. E a gente nos defende.